Mais tarde. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Olha ele lá. It was at this moment that he knew. He fucked up. That's quite big. Impressive. Oh shit, here we go again. Ninguém, não é isso aqui.
魚雷が接近中。後方から魚雷が接近。航海中、回避運動。認められません。Are you sure about that? 警戒レーダー使用します。戦場に火災発生。消火急いで。後方から魚雷が接近。航海中、回避運動。6 horas e meia depois.